nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Já de casa para mais um vlog. Eu tô aqui, bem sentada na rede. Vou começar a cortar uns calendários. Vou te mostrar aqui um pouquinho. Comecei esse vlog varrendo aqui a sala, que tava bem sujinha, bem bagunçada. Tô cheia de marca no rosto, marcas da vida. É, tô aqui, não tô muito disposta hoje, tô bem dolorida. Tinha um amor da vida da minha mãe, tinha um pessoal. Tá aqui comigo, a Bela tá lá dentro. A Belinha fez arroz com linguiça. Quando eu varri, ela tava cortando a linguiça e fez o arroz. O Berg tá lá dentro estudando. O Berg faz a parte dele, a Bela faz a parte dela. Todo mundo se ajuda. E eu vou agora cortar isso aqui. Quando tiver pronto, eu te mostro. Acho que eu não vou aprontar nesse... Se eu aprontar nesse vlog, eu já te mostro, tá? Como é que eu vou fazer o calendário. A gente faz a impressão, depois tem que cortar, depois tem que montar. Que eu não mostrei ainda o calendário pronto, né? Mostrei ele pronto, mas não falei sobre o material. O material dele é papel, papel adesivo. O calendário é feito assim. Aí a madeira é MDF. Eu acho que é MDF. É MDF. A madeira todinha, eu mostro já já ele cru pra você. E a gente monta todinho, peça por peça. É um calendário artesanal. Fica muito lindo quando tá pronto. E dá bastante trabalho. E agora eu vou fazer isso. É, já que eu não tô fazendo muita coisa hoje, ó. Tem um monte de roupa ali pra dobrar. Foi roupas que eu lavei tudo. Zerei as roupas. Depois que a gente colocou esse varal aqui, que não dá pra ver, mas tem um varal aqui. Foi, assim, uma salvação. Consegui zerar todas as roupas da casa. Fazia tempos que eu não conseguia lavar tudo, porque eu não tinha onde secar. Agora, graças a Deus, a gente já seca tudo, fica tudo bonitinho. Bonitinho, né? Tem que viver. Vamos vivendo do jeito que pode, do jeito que dá. E vai dando certo. Então, agora eu vou lá. Já já eu volto por aqui. Já vai deixando teu joinha abençoado. Não se esquece que é muito importante, tá bom? Se inscreve no canal. Já eu volto. Se inscreve no canal. Luigi! Olha só, já tem dois prontos. Eu fiz... Não, esse aqui ainda falta. Ainda tô fazendo esse. Esse aqui já tá pronto, ó. A Belinha fez um bolo. Enquanto eu fazia... Tá tudo bagunçado aqui porque a Belinha fez um bolo. Eu tava aqui fazendo... Esse aqui eu tô terminando, falta só os números. E esse aqui tá todo pronto. Ó, aqui é os dias, aqui é os meses, aqui é os números. Tá bem bonitinho. Esse aqui é da borboleta. Ainda falta amarelo, mas eu vou parar porque o Isaías tá chegando. E eu acho que a gente vai sair. Aí depois eu volto pra terminar. Peraí, tá focando. Vai. Gente, olha aí, ó. Olha aí, gente. Não vai mais trabalhar de trem. Ainda tem um lacinho aqui, ó. O presente. Não, presente não foi meu, não é mais. Presente de Jesus, varão. Ah, tá certo. Vou botar aqui agora. Tem que limpar, tem que... Ah, isso aí é com ele, né? Já sabe, né? O mestre da limpeza. Vai botar aqui dentro. O Luiz tá dormindo. Bel tá aqui. Te veio aqui buscar a bicicleta. 5 horas da manhã e essa pessoa trabalhando. Fazendo calendário. O calendário que você encomendar foi feito pelo irmão Isaías. Belinha ontem fez bolo. A gente nem comeu de noite. Ficou pro café da manhã. Eu já tinha mostrado, né, esse calendário. Aí a gente tá terminando só o amarelo. Peraí. Olha só o amarelo como tá. Como tá ficando bonito. Já tá pronto já. Esse amarelo aqui. Arrumei um armário, nem gravei. Porque eu fiquei tão empolgada que até esqueci. Tava tudo bagunçado, ajeitei tudo no cantinho. Arrumei aqui dentro também, ó. Arrumei as panelas, os cacarecos, ali em cima as bolachas, as coisas. A gente chegou ontem e eu nem gravei mais. Já já eu falo sobre a bicicleta, peraí.
Arrumei aqui em cima também, que tava uma bagunça. Ó, aqui eu coloquei os produtos que estão todos em uso. É arroz, cuscuz, açúcar, leite, farinha, café, aveia, o Nescau do Luigi, as minhas colheres e macarrão. Aí no outro eu coloquei os mantimentos que estão fechados. E a pia está cheia de louça para lavar. E já tem roupa suja. Faz parte, né, da vida. Cuida, amiga. Tô fazendo aqui o almoço. Pense num cheirinho gostoso. Aqui é sardinha. Aí eu coloquei um temperinho, aquele temperinho que eu comprei, chimichurri, colorau, sal. Vou colocar creme de leite. Aí vou colocar o macarrão e tá pronto. Delícia. Não tá bonita, a Bela disse, mas eu acho que tá lindo. E tá uma delícia. Macarrão com sardinha, tá muito gostoso. De novo, de novo. A plateia está aqui. Olá. Fazer o que, Luigi? Abrir. Abrir. Estava aqui na correria, nem gravei no vlog, que o celular tava cheio, tinha que passar pro computador. Chegou uma caixa lá da Ju. A Ju trabalha com papelaria. Ela tem curso de papelaria. Ela tem um canal aqui no YouTube. Ela tem 4 filhos. Ela tem um casal e as gêmeas. Se eu não me engano, é o João, a Maria e mais 2 Maria. Se eu não me engano, é. Eu vou deixar o link da Ju aqui embaixo pra você. Vou abrir! É uma surpresa, viu? Eu não tava nem esperando. Ela falou assim, amiga, eu vou mandar um presente pra ti. Mas tá quente. Mas tá quente que eu fechei a janela, que a irmã tá cantando. Aí se eu abrir a janela, tem vento e tem o som do rádio da irmã. Então eu tive que fechar a janela, tá quente. Aí, amiga, a Ju me fez uma surpresa. Ela disse assim, amiga, eu vou mandar... Tô abrindo aqui. Vou mandar um presente pra ti. E não falou quando ia mandar. Aí quando foi hoje, ela disse assim, amiga, tu já recebeu? Eu disse, não. Aí ela, pois já chegou, desde o dia 6. Aí eu corri lá embaixo e fui buscar a caixa, estava lá, graças a Deus. Deve dar um pouco de medo, né? É. Se mandar um presente, avise, pra eu ficar de olho. Porque às vezes eles vêm deixar aqui em cima. E outras vezes não vem, eu tenho que buscar. Tá muito bem fechado. Deus abençoe. Dá pra tirar daqui. Ai, meu Deus, Belinha. Ai, que coisa linda. A Belinha vai amar. O Luiz, eu quero mostrar a cara do Luiz, peraí. Cuidado nessas coisas aí. Olha, Luiz. Ele sempre espera que é alguma coisa pra ele. Oh, meu Deus. Olha essa fita, ela é... Olha só que coisa mais linda. Calma, calma, vamos mostrar. Fitas decorativas. Meu Deus, isso é muito lindo. Calma. Tem mais coisa. Ei, obrigada pela compra. Olha só que lindo, é um adesivo, eu acho. Estúdio Criativo Papelaria. É a loja da Ju. Mais mimos. Clipes fofos. Olha só. Ai, cuidado, amor. Clipes fofos. Ai, meu Deus, a Bela tá abrindo tudo, peraí. Traz pra cá. Menino, quando chegou uma coisa que é um movimento todo. Aqui é um marca... marca livro, né? Marca página, você pode tudo, menos desistir. Meu Deus, que coisa mais linda. Me dá pena de rasgar. Deixa eu abrir. Me dá pena de rasgar. Olha só, veio... É porque, meu Deus do céu, não sei o que que eu faço. Vem assim, calma, vem assim. Aí tem. Não, dá agora... pra tirar assim, dá pra tirar aqui. A Bela tá com pena de. Meu Deus, eu não acredito! É pro trabalho da. Ai, meu Deus! Olha o que ela fez! E cá, personalizações! Ela mandou a agenda pra gente trabalhar! Meu Deus! Que coisa linda! Ela trabalha, tá? Com esse material, ela fabrica, ela faz a agenda do jeito que você... Meu Deus, que coisa linda! Olha isso! Olha só!
dados do pedido, produto, quantidade. Aí tem aqui em cima meus pedidos. Glória a Deus. Forma de pagamento. Olha só que coisa linda, os detalhes que a Ju fez. Ela me surpreendeu, viu? Eu não sabia o que era, não imaginava. Amiga, que coisa mais linda. Peraí, mais coisa. Deixa eu ver isso aqui. Isso aqui é um planner. É um planner. E outra coisa que a Ju faz, viu? Ela dá curso. Se você quer trabalhar com papelaria, quer aprender a fazer, ela dá curso, tá? Eu vou deixar os contatos da Ju todos aqui embaixo. Aqui tem ICA personalizações. Aí tem todo dia. Aí tem gastos diários. Isaías vai amar isso aqui. Prioridades. Cardápio do dia. Preciso muito disso aqui como mãe, né? Como dona de casa. Aí aqui tem, ó, hidratação. Quanto eu bebi de água no dia. Eu estou... Ai, meu Deus do céu. Eu estou... assim, com calor, velhinha. Ju, que surpresa, amiga. Que Deus te abençoe. Muito, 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 muito. Você é uma bênção. Você é uma mulher inspiradora. Eu tava falando até com Isaías um dia desse. Sobre a Ju. Eu tava assistindo um vlog dela. E ela na correria. É, tem uma história muito linda de superação. As gêmeas nasceram. Uma precisou ficar na maternidade. E a Ju superou tudo isso, graças a Deus, com a família, com o apoio do esposo. É uma mulher muito trabalhadora, uma mulher muito esforçada, muito talentosa, né? O trabalho dela é muito lindo, muito... Olha só que coisa mais linda. Muito lindo, muito lindo. Ela cria a sua... Sem palavras, Ju, sem palavras. Você me surpreendeu. Muito lindo. Não imaginava o que era. Tô apaixonada, muito obrigada, que Deus te abençoe. Eu tenho mais uma bênção, uma gratidão desse vlog, né? Esse vlog tá muito abençoado. Aí eu comecei meio... Ô, Luiz, deixa a mamãe segurar. Comecei meio pra lá, meio pra cá. Já eu volto pra conversar e pra gente finalizar esse vlog, tá bom? Vou aqui abaixar os ânimos, né? Porque tá muito agitado. Já eu volto, tá bom? Deus te abençoe, Ju. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Voltei pra finalizar esse vlog. Ele dormiu aqui no colo. Tanta coisa boa aconteceu nesse vlog, né? É, pra você ver como a vida da gente é um dia de cada vez. Ontem à tarde eu tava bem mal, tava bem dolorida. A Belinha fez o almoço, ela fez arroz com linguiça, depois ela fez bolo. Aí à tardinha o Isaías falou comigo que tinha conseguido comprar a bicicleta pra ir trabalhar. A gente foi pegar a bicicleta, né, tava toda desmontada. Aí a gente levou na casa de um irmão que conserta a bicicleta, o irmão Vando. E ele vai consertar pra gente, pro Isaías. E hoje, Deus, ele já tem cuidado de nós, né? Todos os dias ele nos renova. Hoje de manhã eu nem mostrei aqui nesse vlog. Na correria eu nem mostrei. A gente foi no colégio dos meninos buscar a cesta da escola. Né, a escola, o prefeito, né, daqui da nossa cidade, está dando uma cesta para cada criança, né, uma cesta básica. E a gente foi buscar essa cesta básica. Recebemos duas, porque temos dois filhos. E quando nós... Antes da gente ir, a gente gravou o vídeo, né, do sorteio. Gravamos o vídeo do sorteio. E durante o vídeo do sorteio eu falei, né, que... Se Deus abençoasse a nossa casa, a gente compartilharia com outras pessoas, né? E achei tão interessante que eu tava arrumando o meu armário da cozinha. E o Senhor me fazia lembrar dessa palavra, né? Porque a cesta veio tanta comida, tanta coisa. E eu nem abri a segunda cesta, porque foi tanta coisa que eu, na mesma hora, veio o meu coração e vou abençoar outra família. Eu não vou guardar outra cesta. Se uma cesta já encheu meu armário, a outra cesta vai encher o armário de outra família. E tá ali bem arrumadinha. Quando Isaías chegar à noite,
A gente vai abençoar outra família. É, eu acho que não é necessário gravar e mostrar, porque a Bíblia diz, né, que o que uma mão dá, a outra não precisa ver. Mas eu quero deixar aqui essa mensagem para você, que Deus vai te provar na tua palavra. Eu senti Deus provando ali, sabe? É, quando eu vi aquelas duas cestas, eu olhei, meu Deus, comida para 2 meses. Muita comida, né? Aí na mesma hora eu lembrei da palavra que eu tinha dito, que se Deus abençoasse minha casa, eu iria abençoar outra casa também. E vai para outra casa, e assim o Senhor fará na tua vida. Vai chegar tanta comida que você vai ter oportunidade de abençoar outras pessoas. Eu lembro, ano passado, a gente estava passando por um momento muito difícil. E a Valéria é uma irmã, é uma amiga que Deus me deu. E um dia a Valéria me mandou uma mensagem e disse assim: Karine, Deus vai abençoar tanto tua casa que o teu celeiro nunca mais vai ficar vazio. E naquele dia eu chorei porque eu vi o meu armário vazio. Não tinha nada naquele dia pra gente comer. E ela disse essa mensagem pra mim: Karine, o teu celeiro vai ficar cheio. Nunca mais o teu celeiro vai ficar vazio. E naquele mesmo dia, a Valéria, ela depositou na minha conta R$700. Eu não precisava falar isso. Mas eu vou falar porque eu sinto de Deus te falar, sabe? Porque às vezes a gente conta tanto as tristezas, e quando os milagres acontecem, quando as bênçãos acontecem, a gente não conta. E eu quero dizer para você que se hoje o teu celeiro está vazio, Deus vai prosperar, Deus vai te abençoar. E quando Ele te abençoar, não esqueça do tempo difícil. E não esqueça de abençoar também outras pessoas. Eu nunca vou esquecer da mensagem da Valéria. E naquele mesmo dia ela fez o que Isaías sempre fala, né? A fé sem obras é morta. Ela profetizou na minha vida com aquela palavra. E ela encheu o meu celeiro. Ela usou daquela mesma palavra que ela disse. Naquele dia ela encheu o meu celeiro. A gente foi no mercantil, fez as compras. Eu nem contei no vlog o que tinha acontecido. Isso foi há 1 ano atrás. Mas hoje eu lembrei, sabe, daquela profecia que a Valéria falou. E assim eu fico anestesiada de ver o tanto que o Senhor tem cumprido na nossa vida, as promessas que Ele fez há tantos anos atrás. Eu vejo o Senhor cuidando de nós em cada detalhe. E eu creio que nós não estamos aqui nesse canal em vão. Eu creio que muitas pessoas ainda vão ver, você está vendo agora esse vídeo, e é para fortalecer a tua fé. Que se hoje não tem no teu armário, se hoje você não tem nenhum armário, porque até um dia atrás eu não tinha um armário de cozinha. Eu tinha uma prateleira que era onde eu guardava os mantimentos da minha cozinha. E hoje eu tenho um armário que eu posso organizar, que eu posso arrumar, e eu vejo o cuidado de Deus. E eu creio, minha irmã, eu creio, amiga, que Deus vai te abençoar de tal forma que você vai ter para abençoar a vida de outras pessoas. Recebe essa palavra em nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Quando a bicicleta chegar, a gente mostra no vlog, tá bom? Cuida!